E aí, Oi, pessoal, beleza? Estamos aqui, reatores, Rodrigo Cacau, que é o Lu, e vamos assistir ao episódio 20 da terceira temporada. Estamos chegando ao final, hein, galera? Eba, ai, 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 É chamado The Man Behind the Curtain, o homem atrás da cortina. alguém escondido. O que estava É o Ben. escondido, que era o trapaceiro lá. Foi descoberto, né, pelo sol e morreu. Muriou. Agora, só uma coisa aqui. O Ben, ele é tão desgraçado que ele mentiu pro Locke. É, mentiu. Sobre. Mas ele vive Ele mente mentindo. sempre, É né? Mas só o sobre o que ele quê? faz. Sobre o quê? Não, mas ele falou. Ah, ele apareceu aí, né? Aqui, Ah, tipo. o pai dele. Sim, Ah, sobre o é? pai. Ah, o Sim. cara apareceu aí, pô. É, mas é isso. O Ben, ele mente o tempo inteiro porque ele é manipulador, né? Então ele Bicho, só velho. mente. Safado. Ah, The Man Behind the Curtains pode ser o Jacob. Olha. Eu quero que seja o Cara, eu Jacob. quero também. Eu acho que pode ser o Sawyer que vai virar a pessoa que ele é mesmo. Talvez. É uma referência ao Mágico de Oz. O homem atrás da cortina é o Mágico de Oz, não é? Que na real é um carinha pequenininho atrás da cortina. Acho que é o Jacob. Será que é Então o vamos. Jacob? Ou é o Ben ou é o Jacob? Ou Ou é é o a Ben ou é o Penny? Jacob? Bom, alguém que tá escondido. Vamos ver. Pô, eu só espero que a Penny não acabe, tipo, na ilha, assim, saca? Entendi. Porque, Como tipo, assim? ela tá tentando resgatar o Desmond, saca? E aí, tipo, se lascar. Você tá com medo dela cair na ilha e nunca mais sair igual Desmond? Exato. Tipo, fui tentar ajudar, me ferrei, entendeu? Você voou, hein? Porra. Vamos Mas, ver. gente, Ah, será isso que que vai é ela acontecer, né? mesmo que foi Eu que tá acho. no esquema lá da Naomi? Tinha uns. Ah, não, é. A ideia dela não, eu não duvido. Porque esse negócio que ela falou aí, eu tô desconfiado. Pois é, alguma coisa de errado não está certo. Bora. Previously on Lost. Não, Eita. não. Loki. Agora ele vai virar o Rambo total, porque vai ficar sozinho, não vai voltar pra canto nenhum. Vai só entregar o corpo do pai. O pior, sabe o quê? Vai cantar de galo. Vai chegar lá todo bonitão. Tá aqui, ó. Pá! Mal sabe. Eita, quem tá tendo filho? É o Ben, né? Sim. Ixi, vai morrer. Ah, deve ser por isso que ele é fissurado com essas coisas. Porque como é que ele nasceu e aí depois as grávidas não podem ter filho? Sendo que ele nasceu na ilha, segundo ele mesmo. Bom ponto. O bebê nasce e a mãe morre. Ah, mas Não. se ele segundo a foi o Julia. último que nasceu? Porque segundo a Julia, não chega Morre nem antes, né? É. no segundo ou terceiro trimestre. Ixi. Ih, ela tá tendo uma hemorragia. Meu Deus, que ideia que pode dar merda. Ai, meu Deus, falta vir a fumaça preta. Oxi. Eita! Cortando. Gente, olha aqui. Caralho, que Agora é exatamente. foi muito bom. Como A é gente bom ser. esperando a fumaça preta. Como é bom ser enganado por Lost, cara. She's bleeding. Okay, look, Ah, we'll put her in the excelente. car, Ok. okay? I'm right here. Colin Benjamin. Pronto. Caosão. Então foi um caô que ele nasceu lá. É. Mais um, né? Nossa, É. mano. Só porque você tinha acabado de falar. É. Ai, meu Deus. Caraca. O neném mais lindo virou essa coisa horrorosa. Esse bicho é filho da mãe, Sinistro. mano. Caraca. Tá segurando um Tiago. boneco, parece o Chucky. Super, super cousin. Mine just happens to be today. You do remember birthdays, don't you, Richard? The tape with your instructions for Juliet. Do you want me to bring it back to the medical station? I thought you already took it. E cadê o treco? Eita! Então foi o Johnzão mesmo que. Foi o John que pegou. Ei! O John chegando com o pai. You said that if I killed my father, Ai! bicho tá com bíceps Tell me em everything I wanted to know about the island. So why don't you start at the beginning? Não gostou não. É, ele não gostou. Cara, então ninguém gosta muito do bem, É, todo mundo age por trás, né? velho. É.
Eu acho que é cada um por si, Deus por todos, na verdade verdadeira. Né? You probably think I'm the leader of this little community. We all answer to someone, John. And who might that be? His name is Jacob. Ei, tá aí. Ok. Cara da Lu. I can't do that. Eu acho que é o Jacob que vai aparecer. Hein? Well, you're the only one who talks to him. That's right. I was born here on this. Oh, I'm one Deus of the last that was. So Jacob talks to me, John. He tells me what to do. Trusts me. No one else has ever seen him. That's right. How convenient. What I think, Ben. You are the man behind the curtain. Oh, oi. Ah. And you're a liar. Ah, com certeza, isso aí. Se o Jacob for bem, eu vou ficar um pouco decepcionado. Acho que vai ser legal. Ih, Toy ficou nervoso. Porque aí torna ele mais desgraçado ainda. Ele ficou nervoso, vocês viram que ele ficou tenso? Mas é bonitinho, gente, olha. Parecido. Né? Dá pra dizer que é que bem. Bom cast. Eita, olha só, gente, ele era uma criança e já tinha um negócio. Ó, e era Roger. Dharma. É. Aí era Dharma, velho. Pera, Roger... Pera, Roger... Olha aí. Fala, Lu, eu sei o que você quer falar. Namastê. Ou namastê. O nome do pai dele é Roger. É Roger. Então ele tava na Kombi. Ou roubaram o uniforme dele. Não, era o pai dele que morreu, velho. Você. Caralho. Memória boa da porra. Mr. Goodspeed was there the day you were born. Yes, I was. E parece que essa galera toda é conhecida, gente. É porque era Dharma. E a galera não, provavelmente essa galera que tá lá hoje não conhece ninguém da iniciativa Dharma. Gente, o Ben, ele é um menino do mal. Ele fez alguma coisa bem negativa. Porque todo mundo aí, suave na nave, olha lá, todo mundo feliz. Olha lá. É verdade. Que kind of wildlife you think this fence is protecting us from? Roger Linus? Roger Linus? Olha lá. Isso mesmo, ele era o carinha lá da. Da Kombi. Tava com o uniformezinho. Russo. Olha, eu é Russo. Véi, deu muita merda na barra, hein? Mas eu acho que quem fez a merda todinha foi o Ben. Que tava todo mundo feliz, cara. Workman. I'm sorry, Mr. Linus. Eita, legal essa retrospectiva aí, hein? É, você pediu um do Ben, ó. É, foi mesmo, tinha pedido um do Ben. Don't ask me what the hell it is, because it don't matter right now. What does matter is this. Rapaz, a merda vai explodir aí. E o Jack, hein? Todas as hélices do ventilador. E o Jack? Where is that? Where is he? Eita. Ele é o único que é Dharma, velho. E ele falou isso. Unfortunately, the pylons were not set to a lethal level. Tá andando. Olha lá. They had an injured woman with them. Apparently she had just parachuted onto the island. What? Então a hipótese dela ser dos outros tá eliminada. I assume they have taken her back to their camp. We'll be visiting their camp day after tomorrow. We'll take care of it. Vê, eles não estão mortos. Lembra de falar sobre isso. He and I are going to see Jacob. Oh, acho que foi uma boa jogada. Ele ficou com medo, ó. Botou ele na parede também. Jogou bem. É. Aí, Loki, aí fica fácil. Ah, não sei não. Loki meio besta. Our excursion will have to wait. Olha lá, mas ele já deu moral pro Loki agora. Vixe, Maria, que cabeçada. Ninguém tá fazendo mal, tomando chá. O cara toa demais. Eu. Não me arrependo de ter colocado ele no meu reatômetro, mano. E agora vai querer também? Aí, ganhou moral pra porra agora, hein? Eita! Ai, seu bloco. E ele tava meio adormecido, né, um tempo atrás. O pano fora. Voltou com gosto. I hear you're gonna go see Jacob. Eita. You're gonna need this. Mm-hmm.
Rapaz. Gente, que. E a Rousseau não teve coragem, né, velho? É complicado também tu chegar assim, ô, tu sou tua mãe. Eita, ela sabe que é aniversário do bichinho. Tá vendo? É. Volcanic reaction. Cara, olha o que tinha nessa ilha, gente. Ixi. É o bicho, será? Já é o monstro? Será? Minha gente, mas espingarda não mata o monstro, não, né? Então deve ser outra coisa. Então existia o X, então. O Mikael não tá mentindo completamente. Uhum. É. Gente. O coelho que ele usou pra enganar o Look, we're having some skirmishes with the natives. Natives? Well, don't forget about Ben. He's getting a quality education. I don't give a damn about his education. If I'm gonna get shot, I want hazard pay. Ai, que susto! Que susto! Que aparição danada! Que isso? Só tem pai cuzão aí, velho. Pois é, velho. Mais um pai. Gente! Oxi! A mãe dele. É a mãe. Ô, bichinho. Então, acho que dá pra comentar rápido. Eu acho que o eles não estão mortos, cara, porque, pô, o moleque não tem motivo pra achar que ele morreu. O Ben. Saca? Se ele tá lá. Juliet left with Jack. Sim. A Juliet, por exemplo. It might be time for you to tell everybody else about Naomi too. Play the tape. Eita. Vou mostrar tudo agora. Cara, o Jack sabe alguma coisa, hein, velho? Puta merda. Mas eu acho que o Jack não sabe disso, não. É, disso não. Mas tem alguma coisa. É. I can assure you that Jacob is very, very real. Será que o Jacob vai fumar? É mesmo. Ou então é ele escondido atrás da fumaça com controle remoto. É, tipo isso. Um dronezinho. Well, I guess there's a first time for everything. Que louco, mano. Coragem. Botou o bicho no lugar dele, hein? Todo mundo respeitando, ó. Bora, Tom, faz alguma coisa só. Tô tomando café. Eu tô tomando café, eu nunca tinha reparado. Oh, que bonitinho. Eita, aquele boneco que ele tava segurando. Oh, ah, é o casal. That's you and that's me. Oh, que lindo. Happy birthday, Ben. Ah, não. E eu falei que era o Chuck, não é mais não. É o Workman. Ele morreu com um monte de cerveja, né, velho? Foi. É mesmo. Será que ele tava dirigindo embriagado? Pode ser. Pô, e o moleque é bonzinho demais, né? Tadinho. It's your birthday. Sorry, I forgot. Idiota. Kind of hard to celebrate on the day you killed your mom. Nossa. She's just 7 months pregnant. We went for a hike. You had to come early. Nossa, não, tadinho. Não. Que pai merda. Nossa, idiota. Olha aí. Será que ele acha que o rolê das mulheres não poderiam engravidar na ilha por causa dele? Tadinho, cara, nossa. Nossa. Tá vendo, gente? Ninguém nasce ruim, né? Só a pessoa se transforma, coitada. Pronto, agora a fumaça vai aparecer. Ai, meu Deus. Cerca. Ele vai ser o primeiro a sair. Ah, de novo. Benjamin! Ai, meu Deus. Cara, e se você for a fumacinha, hein? Uhum. Quem? A menina? A mãe? É. É. Porque ela apareceu como irmão do Echo, né? Naquela vez. Uhum. E como várias outras visões. Cara, falando isso, aquela cena é uma das minhas favoritas, mano. Uhum. Na hora que ele fala assim, que. Do que ela conversa com o Echo? É. Let's go, John.
isso. Em areia preta. But it's Jack. He would never do anything to hurt us. No. And Juliet? Would involve her taking you to one of their medical stations, would it now, Mrs. Kwan? Mm-hmm. Mm. How? Kwan is pregnant. The fetus is healthy and was conceived on island with her husband. Nossa, vai ficar decepcionada, hein? Where'd you get that? Vixe. Where have you been, Jack? I asked you where you got it. Oh, you think you're in a position Deus. To be asking us questions? Turn the tape over. Turn the tape over. Press play. Eita, vai aparecer a explicação. I'm sending three teams to extract Kwan the night after tomorrow. We won't have time to run Austin's sample. Caracas. Então era isso que o Jack sabia. I told Jack what they wanted to do. Why didn't you tell us? Because I hadn't decided what to do about it yet. Ah, tinha que ter conversado. Pois é, ainda... Demorou demais, ficou guardando segredo. Tá tenso isso aí, velho. I think we got some catching up to do. Agora. Saudades do Jack puto. Cara, ainda vai voltar, eu acho. É, esse negócio de ficar guardando segredo. Eita, o Ben tá indo embora. Mas é porque o Jack é muito cuidadoso. Não é, nossa, deixa ele meio besta de vez em quando. Ó. Ah, mano. Ai, será não. Que foi porque ele desligou essa merda que deu a merda toda? E a fumaça chegou esbagaçando ou usou X? E agora? Agora liga de novo. Pronto. Não ligou. Vazou. Ixi. Olha os sussurros que a Russo fala. Tadinho, velho. É? Nossa. Uma criança pra enganar. Ai, puta, não. Que pariu. Tadinho, é. E com um pai idiota, né? Então é. Ele tava, tá sozinho aí. Só tem a amiguinha dele. Ai, não. Ai, ai, meu Deus. Que isso? É o Richard? É o Richard. Meu Deus. E o Richard continua do mesmo jeito. Ele era hostil. É. E, gente, continua do mesmo jeito. Olha lá pra você ver. Então os hostis vão acolher ele e eles vão se virar contra a Dharma. Eita, Lu. Caraca, velho. Gente, como que o Richard pode estar assim e hoje tá do mesmo jeito? E o Ben era uma criança. Dormindo formal. É, não tem... I hate it there. Take me with you. Pronto, é isso mesmo. You're gonna have to be very, very patient. Ah, véi. É. Se não fosse reatores, acho que eu ia engatar hoje nessa porra. Eu também. Você é louco, quero saber, véi. Nem pensa em olhar nem nada. We're here. Caraca, véi. Eita, a casa. Quanto uma mais. Barraca. Tipo, é que nem eu ler, responde uma a 20 perguntas. Uhum. You wanna turn off your flashlight, John? Why? Pra ele botar o chapéu e o óculos. Feels the same way about technology as you do. Será que ele é tipo. O hostil antigão? É, pode ser. Caramba, véi. Jacob. I'm here with John Locke. We're coming in now. Jacob. Aff, Maria. Gente. Que isso? Aren't you going to say hello, John? What? Tá de sacanagem. I told you he wouldn't. Gente, you o Ben. Can't see him? Tá doido. See who? Jacob. In this chair. Yes, I know, but he insisted. Ah, o Ben, filho da puta, né? Well, here they are. This is the man who can answer every single... Eu acho que é tipo consciência dele. Sorry, may I finish? You're crazy. É. Jacob, please, I can't hear him. Stop. If you're going to talk Stop. Over what he said. Shut up! Eu daria um chute na cadeira pra ver se tem peso. Eu acho que isso aí tá parecendo um filme de terror, minha gente. Pode ser invisível, mas o peso é real.
And I'm sorry that you're too limited to see. You're pathetic. Vixe. Help me. Ai, não, gente. A gala agora lascou, não vou dormir mais. What did you just say? I didn't say anything. I heard you. You said ai. Ah. Que isso, jovens? Eita porra. Não, de... Caraca, velho. Que isso? É uma força. Eita, será que é a força que fez o avião cair? Ficou assustado. Caraca, irmão, véio, também, mas isso aí foi sinistro. Eu tinha corrido muito antes. Tá, moleque. Ai, que medo. Achei que fosse uma mulher saindo aí de dentro. Pronto. Gente, isso é um filme de terror, esse negócio dessa cadeira aí, hein? Bem, tão traumatizado também. Caraca. What was that? Jacob. That was Jacob. Então, Jacob é a força sobrenatural dele. É, pode ser. Uhum. É o que fez o avião cair. What did Jacob say to you? He didn't say anything to me. You did. Ah, não. What are you talking about? There is no Jacob, Ben. And it's time your people were told the truth. Pronto. And this is not the way we came. I wasn't born on this island. That's what I want to show you. Gente, caramba. Essa sequência tá... Tá de lascar, hein? Bom, hein? Será que ele ainda era bonzinho aí? Olha só, ele saiu e teve que voltar. E voltou pra iniciativa, olha só. Ah, então ele tá esperando até agora. Até esse momento aí, no caso. O Richard buscar ele. Será? Workman, ele virou. Igual a mesma coisa do pai. Uhum. Olá. Morning. It's my birthday. Why don't we go up to the mesa? Drink some beers. Ele matou o pai dele? Será? Acho que não. Eu também acho que não. I like that. Ok. Olha lá, combizinho massa. Yay, yay! A musiquinha. Ih, acho que ele vai matar o pai, vai empurrar a Kombi. Do you really blame me? What? Acho que ele vai matar o pai mesmo. Do you really think it's my fault that she died? I will do my best to remember your birthday next year. I don't think that's gonna happen, Ted. I've had to put up with you. Vigi. And doing that required a tremendous amount of patience. Caramba, então será por isso que... Caramba. Nossa. Nossa, sangue frio do bicho, hein? Tá porra, né? Caracas, matou o cara espetado. Ai, que horror. Nossa, eu saí, pelo menos. Caramba, o bicho é sangue que frio. Que coisa malvada. Sem nenhuma reação. Nenhuma. Caramba. Eita. Uai, então ele matou todo mundo, aquele negócio? Que ele soltou lá pro pai morrer? Que foram ele. Foi ele e os outros. Ele se aliou e ficou fingindo que tava aí. Por isso que o cara falou que ia requerer muita paciência. É. E no dia do aniversário dele, os hostis foram pra aí, fizeram isso e ele matou o pai. Pronto. Presentão. Caracas. Ah, porra. Oh, gente, que maldade. Então, agora é oficial. Eles não são Dharma. O amigo dele, ó. Poxa vida. Então ele se juntou aos hostis mesmo. Ó, a galera chegando.
Gente, agora... De onde é que esse povo veio? Com pulseira e tudo. Olha, eu com relógio, com arma. E o Richard já tinha que ter... Já era mais velho, né, minha gente? Vamos combinar. Ele conheceu bem pequenininho, um bebê, assim, criança. Go get his body and leave him out there. Eita. Agora é como eles estão hoje. Vixe. This is where I came from, John. Pesado. I was one of the people that was smart enough to make sure that I didn't end up in that ditch. Which makes me considerably smarter than you, John. Ai, caraca, eu ia falar, ele vai empurrar ele. Ai, não. Meu Deus. Pronto. Why did you do this? Because you heard him. Então ele é especial. Help me. Porque o Ben não ouve, quem ouviu foi o John. What did he say to you? He said, help me. O John vai morrer? Well, I certainly hope he helps you, John. Vixe, Mario, o John vai morrer, gente. Ah, mano. Eu quero meu milagre aí. Ah, véi. Poxa, logo no episódio que a gente... Vai parar. É, galera. Caraca, tô será de cara. Este... O fim de John Locke? Não, não acredito não, velho. Olha, eu acho que não vai ser. Mas assim, quando eu vi que ele começou a fechar a expressão dele, o olho começou a se abrir, assim, tipo... Eu achei que ele fosse... Eu não acho que ele vai morrer agora, mas eu achei que ele fosse morrer. Caramba, velho. Kel, eu sei que foi dolorido, cara. Mas eu acho que ele não vai morrer, não. Não, eu acho que ele vai acontecer alguma coisa. Não. Mas você sabe por quê? Porque o John ouviu a voz do Jacob. É. E o Ben não ouve. Então, o que que acontece? Isso faz com que o Locke realmente seja especial. Será que o Ben vê, mas não escuta? Pode ser. Você acha que... Ah. Será que ele vê? Não, só ia concordar. Você acha que... Bom... Não sei se vocês viram um frame rapidão, tinha um cara na cadeira. Nossa, puta! Eu não vi, não. Na última hora, assim, quando... Ainda bem que eu não vi, porque isso é um filme de terror. Quando tava já o fogo lá rolando, aí tinha um cara na cadeira. Meu Deus! Tu consegue mandar esse frame pra gente? Consigo, mando pra vocês esse frame. É perigoso pesquisar, né? Mando pra vocês o frame. Nossa, eu quero ver. Ai, meu Deus, eu só não vou dormir. Esse é o momento onde você tem que se passar longe de tudo relacionado a Lost. Beleza, porque qualquer coisa que você pegar vai estragar. Mas eu sei que vocês não fazem isso. Tô só não, aqui. É. Tô só fazendo meu papel, galera. Só pra mostrar pra vocês que eu tô aqui. Em cima. É... Cara, eu não vi esse daí. Que ele... Ainda bem, porque... Eu caramba, vi, Lu, mas... você viu o cara sentado? Eu vi, mas eu não consegui, tipo... Não, não é pra identificar. Não é pra não, saber. Eu vi que tinha um cara ali, aí eu fiquei... Primeiro eu achei que fosse o Ben, mas quando eu vi o Ben do outro lado, eu falei... Ah. Eu não vi não, cara. Só vi o fogo, a confusão. Mas eu tava meio... Eu fiquei com medo, na verdade, por conta das coisas. Cara, mas... O negócio sobrenatural é meio punk. Cena medonha ali mesmo. Mas, mano... Será que os outros... Essa galera, tipo... Eu não acho... Será que são ativos? Pois é, aí é que tá. Primeiro o seguinte, o Richard apareceu do jeito que ele é hoje, com o Ben desse tamanho. Então, alguma coisa tem aí. É, eu acho que isso aí foi... Foi furo. Igual não, o pai do Locke. Eu acho que Locke. Foi um rolê de, tipo assim, suspensão de descrença aí. Como assim? É... Explica, amor, suspensão de descrença. Eu não sei o que é isso. Não? Suspensão de descrença é quando tem alguma coisa que, teoricamente, assim, você sabe que, ó, isso aqui não é bem isso aqui no filme, mas você espera, por exemplo, o super-homem voar. Ah. Sabe que não é possível, mas é uma suspensão da sua descrença, entendeu? Você falou o fato do Richard estar com a mesma cara. É, eu acho que... Mas olha pra você ver, ali foi claro que o Richard já tava lá, o Ben, né, como vocês falaram, ele...
ficou junto com os hostis, com o Richard, e depois eles atacaram contra por conta da raiva do Ben, pelo pai. Massa. Agora, saca que o Ben tá numa situação e o Richard tá meio que por trás? Falando que ele não é confiável, não sei o que lá? Olha, eu vou colocar uma teoria que pode estar errada pra caralho. Mas eu vou tentar. Eu acho que os hostis não são nativos. E... ah, eu não sei por que eles estão ali. Mas eles estão ali antes, teoricamente, antes da iniciativa da arma. E eu acho que o Ben falou que ele nasceu lá. E pelo fato dele ter falado isso, a galera pode ter ficado de cara. Tipo... achar que ele era um cara especial. E essa luta... e aí, por isso, podem ter dado uma moralzinha pra ele. Porque... e agora, ele tá com medo de perder a majestade dele pro Loki. Porque você vê que ele pergunta pro... quando o cara chega lá, ele pergunta se quer que pegue o corpo. Aí, fica meio dúbio, né? Se ele perguntou isso porque ele queria... por uma questão de pessoal, assim. Ou se era uma questão de autoridade mesmo. Se ele já era uma autoridade ali. Entendi. É. Bom, ótima pergunta essa aí. Ótima questão. Nossa, tem tanta coisa nesse episódio que a gente... nossa! Poderia ficar aqui o dia inteiro falando dele. Mas eu tô deixando vocês falarem o que ficou mais na cabeça de vocês. Esse negócio do Richard aí ter a mesma cara, pra você... ok, tem a mesma cara. Pra você, baby. Você acha que é suspensão de descrença? Talvez. Mas pode não ser. Eu acho que... eu acho muito estranho. Eu acho que... Cacau achou... caramba, o Richard tá com a mesma cara. O Kel e a Lu... eita, o Richard... ok, beleza. Porque tem tanta coisa, né? Tipo assim... o Loki passou a andar. A Rose teve o câncer curado. O Jim não é mais... estéreo. Então acho que já aconteceu tanta coisa que um cara ter a mesma cara não chocou tanto. Isso ou não? Tô perguntando, na real. Talvez. Eu entendi. E isso pode de fato acontecer da pessoa dele não envelhecer, não sei. Porque, gente, olha só, uma coisa é você conhecer a pessoa do mesmo jeito, ou tipo, alguns anos mais velho. Se o Richard fosse uma criança também, ou uma adolescente, não é. Ele era um adulto. O Ben era um adolescente. O Ben virou um adulto, ficou mandando a história, e o Richard, do mesmo jeito. E trabalhando pro Ben. Porque ele foi lá recrutar a Juliette, ele fez um monte de coisa, e aí? Em relação à autoridade, vai, irmão, fala. Não, pode falar. Eu acho que em relação à autoridade, eu acho que é a relação desse rolê de ser especial. E mas, é a mentira dele. Os caos que ele conta. Mas em relação... essa parte da idade pode ser um rolê da ilha e a galera não envelhecer, mas também pode ser um rolê de suspensão de descrença. Se a gente colocar um outro cara, um outro ator pra falar que é o Richard, talvez as pessoas, ainda mais que a galera faz isso pra televisão, que você não espera que a pessoa tá assistindo seguido. Entendi, tipo assim, é uma coisa que passou despercebido. Porque assim, por exemplo, hoje em dia, né, Netflix vai lá e lança 10 episódios. A Netflix espera que tu vá assistir ele meio que rápido. Então ela se dá o luxo, né, de trocar... Por exemplo, trocar um personagem, mas espera que você vai saber pelo nome e tal. Então você assistindo, tipo, sai uma vez por semana, né? O Lost? E aí às vezes o cara, sei lá, não assistia na ordem e tal. E às vezes podia pegar e tipo, Rick, quem é esse cara? Que esse adolescente aí? Trocar o ator. Estranho. Eu acho que pode ter sido isso. Mas pode ser esse negócio também. Ou então pode ser uma besteira minha de chegar e falar, gente, como assim? Tipo, o cara tem 10 anos na frente do Ben e hoje os dois são da mesma idade. E o Ben manda, porque ele é o manda-chuva. E pode ter sido isso, de ter falado, cara, eu nasci nessa ilha. Então, se você nasceu nessa ilha, você deve ter algum poder. Só que ele tá perdendo o poder pro Loki, porque o Loki de fato tem, tipo, um poder. E é como ele falou pro Loki, porque você saiu da cadeira de rodas, eu estou indo pra cadeira de rodas. Na verdade, eu acho que essa autoridade que o Ben teve com a galera foi por causa do Jacob. Que o Jacob passou pra ele. Não
não sei se exatamente passou, mas acho que por ele conseguir ver, sei lá, o Jacob, não sei. Uhum. Eu acho que o Ben não vê o Jacob. Eu acho que ele sente, pode ser uma energia que ele acabou conhecendo e sabe que o Jacob estava ali sentado ou em pé ou ajoelhado naquela cadeira pelo jeito que ele conhece. Porque se ele não pode ouvir, como é que apesar ele vê? Apesar que parece que o Jacob interrompe ele. Sim, ele interrompeu ele várias vezes. Agora, então, como é que pode dizer que ele não ouviu? Talvez ele não ouviu, ele ficou bolado porque, ué, ele falou alguma coisa pro Loki que eu não escutei. É, exatamente. Foi ali na beira da cova ali com os cadáveres, e ele atirou no John, e o John perguntou, por que que tá fazendo isso? Porque você ouviu ele. Saiu da boca do Ben, isso. Uhum. Só que... A magia do negócio é que a gente nunca sabe se o que o Ben tá falando é verdade ou se é mentira. É verdade. A gente nunca sabe de nada. A gente só... Vai que ele era mentira esse negócio de interrompendo. Pode eu ser sei verdade, que você... pode ser mentira. É, não fica chateado, não sei o que. É pura mentira. Então, já querendo intimidar o John. É um Ben desgramado. Vamos lá. O John viu que um monte de coisa aconteceu ali. Mas mesmo assim, mesmo ele vendo aquilo tudo, eles saíram lá pra caminhar ali, pra ir pra cova lá. O John falou, você tá de sacanagem, não sei o quê. Então, tipo assim, nem vendo aquilo tudo ali, ele acreditou que era um, sei lá, que o Ben tava realmente falando com o Jacob. E o próprio Ben, no começo do episódio, fala que... Ele é o único que tem acesso ao Jacob, ele é o único que conversa com o Jacob, o único que viu o Jacob. E o John. Agora o que assustou foi aquela voz. Help me. Oh. E eu acho que o Jacob, de alguma forma, virou prisioneiro do Ben também. Uhum. Né? Pra ele ter pedido ajuda. Exatamente. Eu acho. Então. você reclamando. Pô, velho, queria ver mais. Tipo, responde uma coisa e daqui a pouco já tem. Mais um monte de coisa. 500 perguntas, é verdade. Mas ó, vamos lá. Com essa cena da cabana, você se sente seguro em dizer que existe algo sobrenatural aí? Categoricamente. Com certeza. Ó, o carimbo aqui, com ó. Certeza. A Lu tá admitindo também. É. Carimbado, velho. Com certeza tem. Então, só o rolê do eco, pra mim, já tava. É. Você já tava convencido disso antes, né? Uhum. Mas pode ser um, sei lá, a cabana pode ter tremido e fogo saído, alguém controlando ali o videogame. Ah, pois é, mas acho que não. Ué. Não, acho que não. Não, acho que agora não. Apesar que, véio, aquele tubarão marcado me traz uma sensação o tubarão tá marcado com o símbolo da Dharma. Exatamente. Aquilo ali me confunde. O urso também, e o urso. Pois é. O urso, os ursos. Mas tivemos um flashback... Da Dharma. É. Essa... E do bem, né? E do bem. Não, finalmente também, ó. Carimbou. É. Dharma e outros. Coisas diferentes, exatamente. É Dharma e outros, eu falei? É, né? É tipo, enfim, o Ben. O Ben tava, né, na Dharma. Sim. Workman Roger, mais um mistério revelado na Kombi. Memória boa. A música era a música. A musiquinha. E por isso que quando pegou a Kombi de novo, saiu naquele pedaço ali da música. Mesmo. Agora. Não, pode deixar. Esqueci. Tá. Ah, meu Deus. Outra coisa sobre o Jacob é a lista, né? A lista do Jacob. Que... Como é que ele sabe dessa parada aí? Mas aí foi o Ben que falou que o Jacob fez uma lista. Tem isso também. Quem disse que também. O Jacob é. Isso é foda, né, às cara? Às vezes porque... o Ben faz a merda e bota a culpa na entidade. Como diz o John, muito conveniente. Muito. Esse personagem é tão desgraçado que a gente não faz todas essas perguntas e não pode ter certeza de nada. Nada. Porque pode ser tudo só um esquema do Ben. É. Ou pode ser todo o rolê que. Realmente pode estar acontecendo. Né? Mas eu acho, cara, fofinho, que... O molequinho fofinho virou um desgraçado, velho. Pois é muito difícil falar que acredito ou não acredito, porque até o último segundo ali, quando ele tava falando com o Jacob, eu achava que ele era um lunático. Eu também. Agora, mano... Rapidão. Então, ó,
um molequinho fofinho, né? Inseguro, uhum, vítima, que virou esse cara aí. É. A gente só viu o extremo aqui e o extremo aqui. Uhum. Né? Então, tipo assim, não dá pra gente concluir nada a respeito disso ainda. É só pra vocês ficarem tranquilos, que não precisa saber disso agora. Esse rolê de jogar com o psicológico de todo mundo, foi um negócio que ele aprendeu com alguém? Ou é isso? Eu acho que ele aprendeu. Com quem? Com o pai dele, com o talvez. O pai dele com certeza com teve uma participação ativa ali. E eu acho que ele mesmo, tipo assim, como se fosse uma coisa de sobrevivência. Sim. Às vezes até com o Richard, que pode ter falado pra ele, porque pra você ver, ele ficou amigo dos hostis e ele enganou durante anos o pessoal da Dharma. Né? E no dia do aniversário dele, ele fez o ataque, deixou a galera morta, né, morrer e matou o pai. Pô, cara, isso não é uma coisa comum, tipo... Ele aprendeu a ser assim, frio, colocou a máscara e viu o pai morrer, gente. Não desceu uma lágrima no olho dele. Tá louco, simplesmente saiu da Kombi e acabou. O pai só acusou ele de matar a mãe no dia do nascimento. Não, horrível. Ele tinha que vir prematuro, né, moleque? Pô. Terrível. Nossa. Péssimo, horrível. Ah, o Mikhail falou, lembra? A primeira vez que o Mikhail apareceu, que teve um purge, como é que fala isso em português? Eu lembrei disso na hora. Expurgo? Tem um nome específico ali. Que traduz. Purificação? Purificação. Purificação. O dia da purificação, e aí deu a treta toda lá com os hostis. Agora, gente, o Mikhail então é o da Dharma. Ele é. E onde é que essa criatura estava? Pois é. Ele tava na fazendinha lá. Eu Mas acho que apareceu ele? Falou... ele? Não, eu acho que ele falou real. Ele tava naquela fazendinha dele. E aí ele não foi vítima do massacre. É, vocês me deixam aqui, eu faço um job pra vocês e é isso. Não, mas aí seria fácil demais, né? Porque ele foi poupado, né? Sim. É. O único. É, não apareceu ele ali também. Enfim, não... Porque teoricamente, ele falou que ele tava na fazenda quando aconteceu isso. Uhum. É, galera. Cuidando das vacas. O negócio tá, ó. É. Abrindo. Não, nossa. E essa do Jacob aí foi de lascar. Eu imaginei o Jacob de tudo quanto é jeito, mas olha, gostei. Eu gostei também. Gostei. Eu ia ficar muito chateada se o Jacob fosse o Ben. Não, eu também ia ficar... Se ele fosse uma pessoa. Eu ia gostar disso também, mas... Eu não ia gostar muito se chegasse lá, o Jacob fosse só um engravatado, assim... Ah, vocês estão trabalhando. Ah, meu Deus. Se ele nunca tivesse aparecido antes, eu também acho que seria ruim. Mas não seria meu pai um Jacob, só um empresário... ganancioso. Igual o clássico empresário ganancioso. Isso seria falha mesmo. Seria, velho. Nossa... Então, bem melhor. Beleza, pessoal. Se a gente esqueceu de falar alguma coisa sobre esse episódio que tem tantas coisas, pode deixar aí nos comentários, pode comentar o que você quiser, que vocês são muito bem-vindos aqui. A gente ama todos os comentários. Obrigado mesmo aos apoiadores e obrigado vocês que estão aí assistindo nossos vídeos. Se inscreve no canal, por favor. E deixa seu like, seu comentário. Um abraço.